Ai. Ai. Conheci o rapaz de circo, que é o pai dos meus filhos, né? Aí me casei com ele, eu tinha 13 anos de idade, ele tinha 40. Casei, passei 15 dias em casa, aí com 15 dias eu fui para o circo, pronto. Me destinei no mundo com ele. Aí a gente foi convivendo no circo, né? Trabalhando no circo, trabalhando em outro. Aí ele chegou a falecer. A gente trabalhava no circo, quando não dava certo, a gente mudava para outro. E a gente passou muito tempo, 17 anos no circo de um compadre meu, que também já morreu. Era o circo, era Palácio do Riso, por isso que era Palácio do Riso, o circo que a gente tava. Eu fico na bilheteria, vendendo ingresso. Quando dá, já tá perto de começar, faltam uns 15 minutos para começar. Eu saio da bilheteria, entrego a bilheteria e já vou fazer minha produção, que é a peruca, vou organizar minhas roupas, a maquiagem, tudo que faz parte do meu espetáculo, do meu show. Família Vidal é da gente mesmo, né? Que é a família Vidal, que é do meu pai e da minha mãe, né? Meu pai é Cunha, do Ceará, e minha mãe é Vidal. Eu, meu irmão, a família dele também é Vidal, que trabalha em outro circo, mas continua sendo Vidal. E meu filho, pequeno, o mais velho, é Vidal. Inclusive o circo ia ser, né? Família Vidal. Mas aí a gente achou o quê? Minha mulher, procurando lá na revista, disse, não, vamos colocar Disney Circo, cada um faz uma função, um levanta os mastros, outro vai arrumar o circo, outro limpa o terreno, outro vem armar a bancada e a família toda em si vai ajudando, né? A gente mesmo da família. Na bilheteria quem fica é minha mãe, quem fica recebendo os ingressos já é minha avó, nas cadeiras já fica o meu irmão e no picadeiro é meu pai, que é o palhaço e é o apresentador. Meus irmãos são os artistas, primos também, que estão aqui. Deixa eu ver quem mais. Minha filha, mas ela não trabalha ainda, mas em breve vai trabalhar, sim. Tem a mais nova, que está com 6 anos, que já trabalha. Eu sou de família circense, meus pais são circense. Agora não são mais, saíram, né? Meus irmãos que assumiram o circo deles, em 96 ele resolveu montar um circo. Não deu certo, a gente vendeu. Montamos esse aqui em 98 e fomos lá, fizemos Ceará, Piauí, foi quando outro filho casou, a gente voltou para Paraíba de novo. E nasci e me criei nisso aqui, é minha vida. Não conheço outro mundo, só isso. E pretendo não sair nunca. Trabalhava, dançava, ganhava aquele cachê e sustentava meus filhos com aquele cachê que ia ganhando, né? Pronto, foi essa a minha vida e até hoje estou por aqui, com 68 anos. A idade que eu tenho. Minha família, eles procuram ainda mostrar um pedaço do que acontecia antigamente. Né? A magia e o encanto dessa arte de milenar convida você para, através da sua imaginação. Às vezes a gente tem que trabalhar a R$1. Se não trabalhar, às vezes não vem ninguém. Mas assim mesmo, daí chega um. Ah, mas tá muito caro. Ah, mas eu vou entrar numa lona assim,
E logo é o circo do Mário que não chove. Ele chamou assim o circo da gente, mas é assim mesmo. Eles chegam, perguntam o preço, reclamam, mas pagam, né? Isso é bom. Mas se eles reclamassem, não entrasse. Mas tem cidades que a gente chega a botar 50 centavos, o povo ainda pede para entrar de graça. Eu me sinto feliz quando a gente chega no terreno e diz assim: ah, que já passou um circo grande. Ah, que bom, passou um circo grande. Mas a gente não presta atenção, a gente fica lá no fundo, não escuta o que é que o palhaço está dizendo direito. E um circo pequeno, ele é pequeno, ele é aconchegante, e a gente escuta a piada do palhaço. A gente vê tudo direito. E o que faz? É o circo pequeno. É aquele que tem uma lona furada, um pano rasgado. É o que faz a alegria do povo no bairro mesmo. Cuscuz vai ganhar o prêmio dinheiro. É 8:30 da noite, tem espetáculo, tem alegria. Tá ficando uma alegria. Olha, hoje tem promoção, onde criança e adulto só vai pagar R$1 geral para todo mundo. 8:30 da noite, você é o nosso convidado todo especial. Olha, na segunda parte do nosso espetáculo, o Pumelão de Cuscuz. Onde aquele ou aquela, quem comer mais cuscuz vai ganhar prêmio de ouro. A gente tava trabalhando no circo, né? Aí de repente entrou um rapaz e atirou no circo. Aí todo mundo correu, aí ficou escondido, depois o cabo foi embora. Aí depois a gente voltou pro circo e desarmou o circo no mesmo dia, de noite. Aí foi pra outra cidade, não teve risco de nada não, só ele chegou atirando e foi embora. Eu não sabia nem o que era circo. A minha colega me chamou pra ir pro circo, eu digo, o que é circo? Aí ela foi de circo, você vai ver agora, tá armando aí bem pertinho daqui da casa da gente. Aí foi lá em casa, me chamou e eu vim olhar. Quando eu olhei, gostei do circo. Admirei, né? Admirei o circo demais. Pronto. E nessa admiração foi quando eu fui assistir o primeiro espetáculo. Foi quando amou à primeira vista esse meu marido. E daí por diante do dia que eu fui assistir, ele não me deixou mais sossegado. Enquanto não casou comigo, não sossegou. Foi essa vida que eu vi. Pronto, aí me destinei o mundo mais ele. É assim a vida, a minha vida. E até, graças a Deus, eu gosto do circo. Eu não, meu menino já diz, pô, a senhora vai ficar morando numa casa? Eu digo, não, sabe uma coisa? Na vida de circo, onde eu vivo, no circo, eu tenho saúde. Eu dentro de uma casa, talvez, a doença. É. De circo mesmo, não sei, assim, de onde surgiu, né? A ideia de fazer um circo, mas foi muito boa. Meu pai já trabalhava com outras pessoas, aí ele se cansou de tantas pessoas humilhar. Tem uns que até que davam força pra gente, mas a maioria só gostaria de humilhar. Então meu pai disse, a gente vai começar com um pequenininho, então a gente começou com um pano de roda, só essa a lateral, esse pano aí. E depois a gente colocou uma lona em cima melhor, mas aí teve um tempo, uma situação que a gente não estava muito bem financeiramente. Então a gente teve que desfazer da lona e colocar essa aqui, né? Bom, não é nova não, mas a gente pode bater no peito e dizer que é nossa. Então a gente está trabalhando no que é da gente, sabe? E só em dizer é da gente, já, isso já é muito bom. A raiz do circo começa aqui, tudo começa aqui. Que é o palhaço que sai na rua de cara pintada, é o palhaço que fica na frente agitando para ver se alguém vê. Porque ele tem que fazer alguma coisa para o circo chamar atenção. Porque o circo nesse tamanho, ele não tem o que chamar atenção. Tende, passa o pessoal, ó, tomara que não chova, ó, entendeu? Mas vai ter alguém que tem aquela curiosidade de vir ver o que é que tem no circo. E agora a parte mais perigosa, Mário Lúcio, tentando esse braço por apenas alguns segundos. Oi! Cuidado, garoto. O circo de fundo e é fatal. Oi! Girando! De 6 horas da noite a gente já pronta o programa, já para deixar lá atrás, quando todos os artistas foram lá para trás, já saber qual é sua colocação de apresentação. Sempre faz assim, hoje eu botei o início, malabares, palhaço, segundo, terceiro, dublagem, aí já no outro dia eu já modifico, já faço a modificação do programa que se passou. Só para variar as programações todas assim do dia. Não vai ficar a mesma coisa, a mesma programação, a gente só faz modificar. Do primeiro vai pro outro, no outro vai pro primeiro, do meio vai pro lado, assim a gente faz a programação todinha. Às vezes até o palhaço brinca mesmo, se cuidado quando chover, vocês têm que trazer a sombrinha. Paga um ingresso, mas o banho é de graça.
Mas é assim. Quando chove, o que é que acontece assim? O rapaz molha. A realidade é essa, né? A gente não para não, a gente continua. É mesmo, tá lá, a maquiagem, começa a pingar água, começa a borrar e a gente tá lá. Tá empolgada, né? A gente tem que falar a realidade, porque eu não vou enganar, vou dizer, ah, vocês veem que aqui dentro não molha. Acho que se brincar aqui dentro molha mais lá fora do que aqui dentro molha mais. É porque o buraquinho é meio grande, né? Vai melhorar, viu, gente? Tenho vontade assim de ter um circo grande, não, bonito. Meu sonho. Que é o sonho que meu marido, um sonho dele é ter um circo. Ele sonha, ele ama isso aqui. Ele não tem um sonho de ter uma casa, não. Isso aqui bonito. Pra mim, o que me deixa mais feliz é ver minha família feliz. Eu vendo minha tia, meu tio, meus primos, minha avó, todo mundo feliz. Pra mim, eu tô feliz também. Se entrar 10 pessoas, o espetáculo é o mesmo. Se entrar 5, a gente trabalha. Se entrar, é claro, 500, todo mundo trabalha mais alegre. Mas o espetáculo é o mesmo. A gente acha bonito, vai pros outros circos grandes, fica olhando, admirando. Ah, um dia meu circo vai ser assim. Por enquanto não teve condição ainda, mas um dia vai ter. Não porque não tá igual, entendeu? Mas tem um pouco melhor. Vivemos num tempo de conquistas, onde a comunicação faz parte das atividades humanas. A partir de agora, as luzes, as cores, a magia e o encanto desta arte milenar convida você para, através da sua imaginação, realizar um mergulho no mundo maravilhoso do circo. Técnicos, iluminadores, cenógrafos, artistas, auxiliares e diretores reúnem-se para oferecer-lhe um grande espetáculo. Do desfilar da bailarina, do preciso malabarista, das graças de um palhaço, da coragem de um trapezista, nasce um maravilhoso espetáculo para impressionar quem assista. Disney Circos, que tem a organização da família Vidal, começa agora o seu espetáculo. E para apresentar o mesmo, vem aí o nosso apresentador oficial. 5, 4, 3, 2, 1.